mecânica e mecanismos de precisão para microscópios, alinhamento óptico e mecânico, e falaremos nesta videoaula primeiramente sobre um ferramental de medição que são o micrômetro e o paquímetro. Iniciaremos agora com o paquímetro. Instrumentos de medida de dimensão, paquímetro e micrômetro. Temos aqui a figura de um micrômetro e de um paquímetro. Instrumentos de medida de dimensão, paquímetro e os seus componentes. Apresentamos a figura de um paquímetro, ou comumente chamado de calibre. Vamos, nesse momento, descrever todo o corpo do paquímetro e o significado de cada uma de suas partes. Estas partes são usuais, ou seja, todas as partes aqui apresentadas serão úteis e utilizáveis no dia a dia de um técnico na área da micromecânica ou mecânica comum. Este equipamento ou esta ferramenta serve para aferir ou tirar medidas exatas de peças, tais como parafusos, porcas, arruelas, rosca, entre outros. Comumente chamada de orelha fixa. 2. Orelha móvel. A orelha móvel acompanha o movimento da peça móvel do paquímetro. 3. Nônio ou vernier. No caso aqui, a parte superior polegada. Parafuso de trava. Esse parafuso serve no momento em que eu coloco a peça a ser medida dentro dessa abertura. Utilizando esse parafuso, eu travo a peça móvel e posso retirar a peça a ser medida e conferir a minha medição mais claramente e com maior espaço de tempo. Cursor. Este aqui é o cursor do paquímetro, a parte móvel que roda pelo seu corpo ou pela régua fixa. 6. Escala fixa em polegadas. A parte desta escala, a medida é em polegadas. 7. O bico fixo. Encosto fixo, obviamente, da parte do bico fixo. Encosto móvel. E o 10, o bico móvel, pertencente ao encosto móvel. O 11 é o nônio ou verne em milímetro. Então observe que eu tenho o nônio aqui no 3, ok? Para a polegada, e tem o nônio ou vernier, fica a critério do dialeto, a parte inferior em milímetro. Então eu tenho superior polegada, inferior milímetro. O impulsor, o 12, onde eu coloco o meu dedo polegar para dirigir a parte móvel para frente ou para trás. Essa parte móvel corre pela régua ou pela escala. O 13, conforme já havia dito, a escala em milímetro, parte inferior.
e o 14, a haste de profundidade. Esta haste serve para fazer medidas em orifícios ou em orifícios de profundidade. Instrumentos de medida de dimensão, paquímetro. Vamos falar agora dos seus componentes. Utilização. Medidas de dimensões lineares internas, externas e de profundidade. Resolução 0,05 milímetros, 0,02 milímetros, 1 sobre 128 ou 0,001, na condição aqui em milímetro, pois 0,001 é 1 milímetro. A escala do cursor é chamada Nenônio ou Vernier, ou Vernier. Inventores: Pedro Nunes, nacionalidade portuguesa, era um português, e Pierre Vernier, nacionalidade francesa, da França. O objetivo do Nonio ou Vernier: medir dimensões inferiores a 1 milímetro. São escalas milimétricas que nos dão condições dessas medições. Instrumentos de medida de dimensão. Princípio do Nonio. O Nonio tem a escala fixa, ok? Eu tenho a escala aqui dele ampliada. E a escala do cursor Nonio. Vocês podem observar que existe uma certa diferença entre os traços superiores e os inferiores. Ou seja, da escala fixa e da escala móvel há uma certa diferença. Vamos ver o porquê disso. Nonio, 10 divisões equivalentes a 9 milímetros. Há, portanto, uma diferença de 0,1 milímetro entre o primeiro traço da escala fixa e o primeiro traço da escala móvel. Esta diferença é corrigida no último traço. Fazendo uma analogia com a interpolação, analogia é uma equiparação, é um exemplo. São duas coisas que eu pego para comparar uma com a outra. Isto é analogia. É como se eu dividisse a menor divisão da escala fixa por 10. Divisor para interpolar igual a N, ou seja, eu pegar essa escala fixa todinha, dividir ela por 10. Essa diferença vai dar um número qualquer, um número N. No nosso caso, esse número seria a diferença de 1 milímetro. Mais adiante, vamos estudar isso mais a fundo e você irá descobrir o porquê dessa diferença. Instrumentos de medida de dimensão, princípio do Nonio. Resolução: menor medida que o instrumento oferece. Nonio com 10 divisões. Resolução é igual menor valor da escala fixa dividida pelo número de divisões do nonio. No caso, 1 milímetro é o menor valor, se você observar no paquímetro, dividido por 10, ou seja, 10 traços que estão dividindo o nonio.
Isso vai dar 0,1 milímetro para cada traço. O nônio com 20 divisões. Você irá dividir o menor valor da escala fixa, que é 1 milímetro, pelo número de divisões. No caso, 20 divisões, 1 milímetro dividido por 20, que vai dar 0,05 milímetros. Nônio com 50 divisões. Então, vamos pegar o 1 milímetro, que é o menor valor da escala fixa, este nunca muda, pelo número de divisões do nônio, no caso, 50 divisões, irá dar 0,02 milímetros. Instrumentos de medida de dimensão. Paquímetro, no caso agora, veremos a leitura, como é feita a leitura. 1. Leitura feita antes do zero do nônio corresponde à leitura em milímetro. 2. Contar os traços do nônio até o ponto em que um deles coincidir com o traço da escala fixa. Leitura. Observe a escala fixa e abaixo a escala móvel. Nesse caso aqui, 10 divisões na escala móvel, valor 0,05. Olha a leitura. 4 milímetros mais a escala fixa. 0,50 ou 0,5 milímetro, que é o nônio, o traço coincide. O quinto traço é o traço de coincidência. Vamos aqui à escala. Observe aqui, ó. Traço zero não coincidiu. O meio não coincidiu. Um também não. O e meio, olha o dois. Dois e meio, três quase coincidiu. O três e meio também quase está em cima. O quatro, o quatro e meio que bateu perfeitamente foi o cinco. O quinto traço, coincidente, 4,50 milímetros, leitura final, ok? Então, se você observar, conforme diz aqui no item 1, vou fazer a leitura antes do zero. Olha o zero aqui, a leitura antes. Eu tenho 1, 2, 3, 4 traços antes do zero. Então, 4 milímetros mais a escala fixa, ok? Contar os traços dos nônios até o ponto em que ele coincidir. Eu já tenho 4, então vem aqui 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5 milímetros. Então, 4 antes do zero e mais o traço que se coincidiu, que foi o 5. 4,5. Se fosse o 6, 4,6, e assim sucessivamente, ou para frente ou para trás. Se fosse o 10, seria 5 milímetros, e este zero aqui estaria justamente aqui no 5.